E aí, pessoal, estou continuando dobrando os dois losangos ao meio e deixando assim. Aqui essa ponta que sobrou, vamos dobrar aqui e vai ficar assim o origami. As pontas aqui. Agora viramos este lado, vamos dobrar esta ponta aqui. Fechamos. E agora vamos dobrar papel ao meio, deixando aqui ao meio. Então, depois dobramos essas duas pontas aqui. Aqui já está uma linha, mas mesmo assim vamos dobrar. Desdobramos, abrimos essa parte, dobramos aqui por dentro, os dois lados. Deixando assim. Agora vamos dobrar para cima aqui, vincar bem. E no outro lado é só repetir. A ponta aqui já está dobrada, então só vamos dobrar as duas pontas aqui. E abrir. Fechar aqui. Deixamos para cima aqui. Depois, agora, vamos dobrar essas duas pontas aqui no meio. Dobramos primeiro esta ponta e a outra. Fazemos a mesma coisa. Dobramos. Vincamos bem. E agora viramos ao contrário e repetimos. Viramos aqui. Dobramos aqui. E aqui, essas partes que sobraram aqui. Vamos abrir aqui deste lado, olha, abrimos aqui, deixando assim. Aí, vamos fazer a mesma coisa, só dobrando um aqui. Dobramos bem. Agora, viramos aqui também e repetimos a mesma coisa. Dobrar aqui a ponta, deixando assim. Então, agora o próximo passo, vamos abrir este lado que a ponta estava dobrada para cima. Aí, te dobra aqui para cima. Aqui vamos fazer a cauda do duro. A parte da cauda. Então vamos fechar aqui. Dobrar o máximo e deixando assim, nessa linha aqui. Vincamos. O papel vai ficando duro, vai enchendo de dobras. Agora vamos repetir tudo aqui, olha. Primeiro a gente tem que dobrar para cima o meio. Fechamos. Depois abrimos aqui na parte lisa. Dobramos aqui. Dobrar aqui para cima também. Fechar aqui. Fica mais duro, aí vai ficando difícil. Então, dobramos aqui.
Agora a última ponta, abrimos na parte lisa. Deixa eu ver se é a parte lisa. E repetindo, só repetir, mesma coisa. Agora vamos dobrar as duas asas aqui para baixo. Altera também. Agora tem as três cabeças, né? Vamos deixar uma desse lado, uma desse aqui. A gente vai fazer a parte da parte do bico e da cabeça. Então, primeiro vamos abrir, dobrar as pontas assim, deixando assim, olha, forma um bico aqui. Deixa eu dobrar mais um pouco para assim. Então, deixando assim. Agora, nos outros dois, vamos repetir. Dobramos aqui. E no último. Então, vamos dobrar aqui. Olha, eu vou dar um pouquinho melhor assim. E nosso tesouro de três cabeças está pronto.